Estão cada vez mais pequenos. Faltam lugares. É que vou passar uns dias à casa da minha prima e levo-lhe umas coisinhas. Ai, é só um presuntinho, uns ovos, beterrabas lá da horta. Ai, mas está tudo tão caro que não nos podemos distrair. Então, as meias de senhora já custam um dinheirão? Eu cá também não as uso, que me põem as pernas todas vermelhinhas. Mas olha que as minhas pernas não são esquisitas. Thank you.
Olha o que é esta.